Aquele que faz a vontade de meu Pai, este é meu irmão, minha irmã e minha mãe. O que será que Jesus quer nos dizer falando assim? Ele quer te dizer, ele quer me dizer em curtas palavras: faça a vontade de Deus e eu te reconheço. Não faça e eu não te reconheço. É isso que ele quer dizer. E talvez você ache muito direta essa palavra. Mas o Evangelho, meus irmãos, é para provocar mudança mesmo. É para mexer conosco, cutucar, incomodar de alguma forma. A vontade de Deus não é difícil, não. Nós é que estamos tão acostumados com o pecado que achamos penoso agir de outra forma. Nós que muitas vezes queremos o cômodo, o mais fácil, não queremos sair da nossa zona de conforto. Muitos ainda pensam assim: eu sou desse jeito há tanto tempo, não conseguirei agir de outra forma. A partir do momento que a vontade de Deus, independente de qual seja, for a minha prioridade, conseguirei vencer muitas coisas. Conseguirei renunciar o que me acompanha há muito tempo. Precisamos entender, na verdade, que não somos donos de nada, nem da nossa própria vida. Pois Deus nos dá e nos tira na hora que Ele quiser. E o que temos nessa vida foi porque Ele nos emprestou. Quando escolhemos estar onde estamos, fazer o que fazemos com alegria, ofertando tudo a Deus como sacrifício de louvor, mudamos a disposição do nosso coração e o abrimos para escutar a voz do Espírito Santo nos conduzindo para essa vontade divina. O presente, ele pode ser vivido com fecundidade, gerando vida, ou com tristeza, com pesar, gerando esterilidade. Para vivermos o presente com fecundidade, o que precisa mudar é a disposição do nosso coração, e não as circunstâncias em que vivemos. Podemos fazer essa experiência consagrando a Deus o nosso coração a cada dia. Essa consagração nos compromete a não vivermos mais sós. Nos compromete a buscar viver guiados pela Palavra de Deus, guiados pelo Espírito Santo. É o Espírito que vai ditar para nós o que devemos fazer. Por isso eu falo para vocês, não adianta dizer: eu tenho a Deus como meu único Senhor, pois talvez Ele pode não te reconhecer se estiver agindo por conta própria. E como fazemos isso, não é verdade? Tomamos as nossas decisões, muitas vezes não pedimos orientação a Ele, resolvemos tudo à nossa maneira, ditamos as regras conforme nos agrada. Se queremos ser reconhecidos por Deus, assim como fazemos, como reconhecemos Ele como nosso Senhor, façamos a vontade dEle e não podemos dizer que não sabemos qual é, pois a palavra dEle nos orienta a todo momento. A palavra dEle nos ensina. Todas as vezes que você pensar em falar alguma coisa com alguém ou agir de alguma forma, pense: como Jesus agiria? Como Ele falaria? Deus nos deu livre arbítrio por nos amar. Mas será que amamos a Ele ao ponto de abrir mão desse livre arbítrio para fazer o que Ele espera de nós? Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, e instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo,
Fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Naquele tempo, enquanto Jesus estava falando às multidões, sua mãe e seus irmãos ficaram do lado de fora, procurando falar com ele. Alguém disse a Jesus: "Olha, tua mãe e teus irmãos estão aí fora e querem falar contigo." Jesus perguntou àquele que tinha falado: "Quem é minha mãe e quem são meus irmãos?" E estendendo a mão para os discípulos, Jesus disse: "Eis minha mãe e meus irmãos. Pois todo aquele que faz a vontade de meu Pai que está nos céus, esse é meu irmão, minha irmã e minha mãe." Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Pai amado, Pai querido, quero te reconhecer da mesma forma que me reconheces. De nada adianta eu louvar o seu santo nome, se nem ao menos o que o Senhor deseja que eu faça, eu não sou capaz de fazer algumas vezes. Sei que sou importante para ti e em mim colocaste o seu agrado, assim como Deus Pai fez com Deus Filho. Com uma diferença, Jesus a todo momento realizava a vontade de seu Pai. Mesmo suando sangue, ele não voltou atrás. Mesmo com dor, ele não largou tudo para diminuir o seu sofrimento. E muitas vezes queremos agir assim, conforme a nossa conveniência, conforme vai nos agradar. Que não mais seja assim. Que tudo o que eu fizer seja pelo teu contrato de amor, o contrato que fiz contigo, meu Senhor. E nada mais importará, nem mesmo a minha intenção. Louvado seja o nome do nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Queridos irmãos, proclame nos comentários com muita fé: Senhor, me reconhecerá. Compartilhe esta palavra, faça parte da obra do Senhor. Muito obrigada pela tua presença aqui. Que a paz de Jesus e o amor de Maria esteja sempre contigo. Até o nosso próximo encontro, se o Senhor assim permitir, que Deus te abençoe.